Fala pessoal, beleza? Bom, nesse vídeo eu vou ensinar para vocês a como você salvar as imagens no Instagram do Story de uma pessoa, ok? Se você viu ali uma imagem legal no Story e tal e você gostou, quer baixar no seu dispositivo, então confere aí o procedimento que é bem simples. Aqui, pessoal, com seu smartphone em mãos, você baixa esse aplicativo que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, que é o Story Save for Instagram. Você baixado ele, você abre o aplicativo e nessa tela você clica aqui embaixo nessa opção, Sign ali o IP Instagram. Já está aqui marcado, você clica nessa opção e aqui ele pede para você fazer o login com a sua conta do Instagram para que possa aparecer as histórias das pessoas, beleza? Vou fazer aqui no meu. Depois de ter feito o login, vai aparecer essa tela. Aí você pode fechar aqui no X e agora você procura aí, né? Aqui o story da pessoa que você quer pegar a imagem. Deixa eu ver aqui. Vai ser isso aqui, ó. Eu clico. Vai aparecer essa tela, eu clico em OK. Aqui no caso, né, aparece só uma história, porque só postou uma, certo? Se postar mais, vai aparecer aqui. Aí agora, basta você pegar e dar um clique em cima da história que você quer baixar. Vai aparecer essa tela, aí você permite e pronto. Temos aqui, ó, na segunda opção, Save. Aí você clica, pronto. Ele já baixou essa imagem aqui. Vou entrar aqui, ó, na galeria para vocês verem. E tá aqui, pessoal, como vocês podem ver a imagem que eu baixei lá do Instagram. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Falou-se e até o próximo. Tchau, tchau.